Ministério, para que nessa música a gente pudesse fazer uma homenagem para você. Eu queria lhe agradecer por esses 3 anos, por desde o início da minha carreira você ter acreditado em mim, ter acreditado nesse projeto desde quando ele era pequeno, de quando ele estava começando. Saiba que você é um cara que mora no fundo do meu coração e que sempre a família MFZ vai ser a sua casa. Nós sempre seremos seus amigos, sempre seremos a sua família. Eu espero que Deus abençoe muito você, abençoe o seu lar, a sua casa, que seja uma nova fase para você maravilhosa. E saiba que sempre que você quiser voltar, as portas vão estar abertas, porque você é o meu Mike, o meu guitarrista, que sempre vai morar no meu coração. Te amo de verdade, viu? Eu sei que falei que era forte e que não ia sentir ciúme dela com você. Mas sempre que eu vejo seus stories,